A tempestade Sandy, que passou pela costa leste dos Estados Unidos, tem atrapalhado também a vida de muitos brasileiros. Com a tempestade, alguns aeroportos ficaram parcialmente alagados e os voos, tanto de lá como daqui, foram cancelados. Hora do consumidor ficar atento para não ficar no prejuízo. O cancelamento de um voo pode causar diversos transtornos para quem quer viajar. É o caso de Tajiba, que planejava passar as férias com a esposa em Nova York, mas teve a viagem cancelada por causa do furacão Sandy, que chegou aos Estados Unidos. O juiz não foi avisado que o voo tinha sido cancelado, mas foi atendido rapidamente pela empresa, que vai devolver o valor das passagens. Fiquei na expectativa de que talvez o furacão perdesse a intensidade e pudesse ainda viajar, mas não aconteceu. Pelo contrário, o furacão ganhou intensidade. Mesmo em casos de desastres naturais, a empresa aérea é responsável por qualquer dano que o passageiro tenha devido ao atraso ou cancelamento de um voo. Até o momento, 17 voos com destino a Nova York foram cancelados por causa do furacão. Quem não conseguiu viajar pode recorrer à empresa onde comprou a passagem. Se mesmo assim não conseguir resolver o problema, o passageiro deve procurar a Agência Nacional de Aviação Civil ou órgão de defesa do consumidor para contornar a situação. O consumidor deve ficar atento. Caso não tenha embarcado, ele pode adiar a viagem ou pedir o reembolso. Se for prejudicado por não ser atendido a tempo no aeroporto, a empresa é obrigada a pagar despesas com alimentação e comunicação. A recomendação é a mesma para o passageiro no exterior. Nos casos de compra de pacotes de viagem ou passagens de ida e volta, a empresa aérea ou agência de viagens deve se responsabilizar pelo passageiro desde o momento em que embarcou até o retorno ao país de origem. Mesmo no exterior, o consumidor pode ficar tranquilo porque o contrato foi fechado no Brasil. O contrato ele tem início com o embarque aqui no Brasil e finaliza com o desembarque no Brasil também. Então, enquanto durar, enquanto não houver o desembarque aqui no Brasil, a companhia aérea ou a agência de turismo, no caso, é responsável por esses gastos, por essa assistência material.